Fala família Fute Esporte, trazendo mais um vídeo aqui no canal, né? Então já deixa o seu like aí, se inscreve, compartilha, né? Mas se pronuncia novamente sobre a última Copa do Mundo em 2022 e se vai se aposentar da seleção brasileira após a competição. Depois de dizer em gravação de documentário ao The Zone, né, que não tinha certeza se disputaria outra Copa do Mundo após a 2022, o atacante Neymar, né, o principal jogador da seleção brasileira, recuou. Em entrevista ao site Red Bull, um dos principais patrocinadores do atleta, o camisa 10 desconversou sobre uma possível aposentadoria precoce da seleção brasileira, afirmando que a interpretação foi equivocada por parte da imprensa. Eu disse uma coisa, mas as pessoas entenderam outra. Eu disse que sim, a próxima seria minha última Copa do Mundo e que enfrentaria da melhor maneira possível. Vou dar o meu melhor para estar 100%, porque é como se tivesse um jogo no dia seguinte. É assim que faço, se amanhã tem jogo, esse jogo é como se fosse o último da minha vida. Então, para a Copa que está chegando, trato como se fosse a última para mim, porque não sei como será o amanhã, explicou Neymar. Afirmou na ocasião não saber se teria condições de cabeça, né, de aguentar mais futebol após a Copa de 2022. E foi mal interpretado, segundo o próprio atleta, né, que ele se aposentaria. E não é bem isso, né? Ele falou que cada jogo, cada competição joga como se fosse a última, né? Pois não sabe como será o dia de amanhã. Então, para saber se essa decisão, né, será, Neymar vai levar adiante ou não, teremos que esperar a Copa do Mundo de 2022, né? E após a competição, ele pode estar se pronunciando novamente, né? Mas pelas essas palavras de hoje, tudo indica que sim, Neymar vai jogar a Copa do Mundo de 2022 e talvez mais uma, né? Esse foi o vídeo, valeu, falou, fui!